tudo bem com vocês? Pet South America 2022. E nós estamos por aqui, claro, com o stand maravilhoso da PIGO Cosméticos, com muito lançamento para vocês. A gente está por aqui tirando foto, falando com o pessoal, trocando experiências. Pet South America é muito interessante para vocês que trabalham na área. Então, perigo aqui sempre na Pet South America. Estamos tocando terror aqui também, viu? Eu, a Cíntia, Camargo, o Johnny, também estamos fazendo aí palestras aqui no stand, cara. Foi bem bacana aqui, ó. Juntamos uma galera, uma multidão aqui, fazendo tosa aqui, mostrando passo a passo de tosa, ensinando a galera origem e evolução de raça, passo a passo das tosas. Isso faz a diferença, né? Isso faz a diferença porque não é só um stand comercial, sim. A gente quer trazer a galera para aprender também e realmente aprender da forma correta. Como usar os produtos, auxiliando nas tosas e assim por diante. A Perigo é sensacional. Eu convido todos vocês a testarem os produtos. São shampoos, condicionadores, as máscaras, os perfumes. O que me fez usar a Perigo foi justamente a fixação dos produtos, né? Eles duram muito mais, são mais marcantes. O cliente fala, nossa, o banho durou muito mais. E eles adoravam, gostam bastante. Para mim é sinônimo de experiência, de lançamento, de novidade, de andar sempre à frente, né, ao que tudo de há de melhor sobre novidade e produtos. E falando em experiência, falando em novidade, eu fui surpreendido ontem com uma linha que foi recém lançada, né, recém reformulada, que é a linha Olive Care, que é uma linha de oliva que previne problemas de pele futuro por conta do antioxidante. Cara, não tem nem o que falar. Pegou é sensacional. E aí, fazendo muitas pesquisas, vendo marcas que se identificasse com a minha marca do pet, eu achei a Perigo. E quando eu achei a Perigo, foi amor à primeira vista, né? Esta marca porque es una de las mejores. Yo viajé desde Nicaragua a Brasil para comprar. A Perigo, assim, chega a me arrepio só de falar da Perigo, porque é uma marca realmente que eu confio muito. E eu amo a Perigo, adoro tudo que traz. Até porque eles estão sempre inovando, estão sempre um passo à frente de todos os concorrentes. E eu falo assim com lágrimas nos olhos, porque inovação é a Perigo.